Determina o declive da reta que passa pelos pares ordenados 4, 2 e menos -3, 16. Só para recordar, declive define-se como deslocamento vertical sobre deslocamento horizontal. Ou também podemos considerar que o deslocamento vertical é a variação em y e que o deslocamento horizontal é a variação em x. Os triângulos, estes deltas, significam variação. Há ainda outra fórmula que se costuma ver, embora seja bastante complicada. Lembrem-se destas duas. Às vezes o declive é especificado pela variável m, e diz-se que m é o mesmo que, isto é o mesmo que variação em y, y2 menos y1 sobre x2 menos x1. Esta notação é um pouco complexa, mas significa simplesmente o seguinte. Determinamos o valor da coordenada y do ponto de chegada e subtraímos-lhe o valor da coordenada y do ponto de partida. Isso dar-nos a variação em y. E isto diz-nos: determinamos o valor da coordenada x no ponto de chegada e subtraímos-lhe o valor da coordenada x no ponto de partida. Assim obteremos a variação em x. Independentemente da fórmula que mais vos agrade, vamos determinar o declive da reta que passa por estes dois pontos. Começamos em. Podemos fazer de ambas as formas. Podemos começar neste ponto, ir até este e calcular o declive. Ou começar neste, ir até este e calcular o declive. Vamos fazer de ambas as formas. Suponhamos que o ponto de partida é 4,2. E que o ponto de chegada é o ponto menos -3,6. Qual é a variação em x neste cenário? Vamos de 4 até menos 3. Se vamos de 4 até menos 3, qual é a variação? Tem de ser 4 para chegar até 0 e depois mais 3 para chegar a menos 3. Então a variação em x aqui é menos 7. Aliás, vou escrever assim: vou escrever assim. A variação em x é igual a menos 3 menos 4, que é igual a menos 7. Para ir de 4 até menos 3 temos de ser 7, então a variação em x é menos 7. Agora façamos o mesmo em relação à variação em y. E reparem, implicitamente usei esta fórmula. A variação em x era este valor, a coordenada x do ponto de chegada menos a coordenada x do ponto de partida. Agora façamos o mesmo em relação à variável y. A variação em y. Se começarmos no ponto 2, para chegarmos a 16, temos de subir 14. Também podemos pegar no valor da coordenada y do ponto de chegada e subtrair-lhe o valor da coordenada y do ponto de partida. E o resultado será 14. Qual é o declive aqui? É a variação em y sobre variação em x. O declive aqui é variação em y sobre variação em x. Ou seja, a variação em y é 14 e a variação em x é menos 7. Se quisermos simplificar, 14 dividir por menos 7 é igual a menos 2. Mas quero mostrar-vos que podia ter feito ao contrário. Podíamos ter considerado este o ponto de partida e este o de chegada. Teríamos obtido os simétricos de cada um destes, os sinais de menos cancelariam e daria igualmente menos 2. Vamos tentar. Suponhamos que o ponto de partida era menos 3, 16 e que o ponto de chegada era 4, 2. Nesta situação, qual é a variação em x? Variação em x. Se começarmos em menos 3 e formos até 4, subiremos 7 unidades. Se quiserem calcular, façam 4 menos menos 3. 4 menos menos 3. Escusado será dizer que teremos de subir 7 unidades. E qual é a variação em y? A variação em Y, aqui, ou o deslocamento vertical, se começarmos no 16 e formos até ao 2, teremos de descer 14. Também podemos dizer que 2 menos 16 é igual a menos 14. Descemos 14. Foi esse o deslocamento na vertical. Se dissermos deslocamento vertical sobre deslocamento horizontal, que é o mesmo que variação em Y sobre variação em X, o deslocamento vertical é igual a menos 14. E o deslocamento horizontal é 7. Reparem, temos os simétricos do que obtivemos antes de os trocarmos. Mais uma vez, isto é igual a menos 2. Vamos visualizar isto. Vou fazer um gráfico, num instante, só para vos mostrar como seria um declive descendente. Vou desenhar os dois pontos. Este é o eixo dos x e este é o eixo dos y. Este ponto 4,2, vou representá-lo no gráfico. Vamos ter de subir até 16, por isso tenho que poupar espaço. 1, 2, 3, 4. O ponto é o 4,2. 1, 2. O ponto 4,2 é aqui, 4,2. Depois temos o ponto menos -3, 16. Vou desenhá-lo aqui. Temos menos 1, 2, 3. Agora temos de subir até ao 16. Aqui é 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vem até aqui. Este é o ponto menos 3, 16. Menos 3, 16. A reta que passa nestes pontos será mais ou menos assim. Vou fazer o possível para desenhar uma reta tão direita quanto possível. A reta continua continua é o melhor consigo e reparem é um declive descendente se aumentarmos o valor dos x's a reta desce vai do canto superior esquerdo para o canto inferior direito à medida que x aumenta y diminui. É esse o aspecto de uma reta com sentido descendente. Só para que consigam visualizar estas variações em x e em y, quando começámos em 4, 2 e acabámos em menos a estávamos perante uma situação análoga a iniciar aqui e acabar ali. Dissemos que a variação em x é igual a menos 7. Houve um deslocamento horizontal para a esquerda de 7 unidades. Por isso é que é menos 7. Depois, houve um deslocamento vertical de 14 unidades para cima. Por isso é que o deslocamento vertical foi positivo portanto isso dá 14 sobre menos 7 ou seja menos 2. Quando fizemos ao contrário, começamos neste ponto, começamos aqui e acabamos neste ponto começamos em menos 3,16 e acabamos naquele ponto. Nesta situação, o deslocamento horizontal foi de 7 unidades para a direita, portanto mais 7, e na vertical tivemos de descer, uma vez que trocámos os pontos de partida e de chegada. Neste caso, tivemos de descer 14 unidades. O deslocamento horizontal passou a ser mais 7 e o deslocamento vertical passou a ser menos 14. Em qualquer dos casos, o declive é o mesmo.